Olá, meus queridos irmãos e irmãs, quero desejar para você um bom final de semana e colocar também você nas orações, nas intenções para esse nosso momento especial, rezar também pelas eleições, né, que vão acontecer amanhã, as votações, né, para que Deus, com sua graça infinita, possa iluminar cada pessoa que irão votar, para que vote com consciência e vote certo, bom? E rezar também pelo nosso Brasil, pelo mundo, pela igreja, né? Principalmente para aqueles países que estão vivendo momentos difíceis de guerra. Que Deus, com sua graça infinita, possa derramar suas bênçãos, suas graças, para que possa, suas bênçãos, graças, para poder apagar esse fogo da violência que acontece no mundo, né? Das guerras. Que a paz aconteça em cada lugar, em cada país, em cada coração. Essas intenções que nós vamos colocar hoje para a nossa oração, para o nosso momento de oração, colocar diante de Jesus Cristo todas as dificuldades da humanidade, as famílias, rezar pelas almas do purgatório, por aqueles que pediram nossas orações e por aqueles que somos obrigados a rezar a cada um. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos,
creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Três Pai Nossos, em honra à Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Virgem Maria Santíssima, eu te amo. Jesus Cristo, eu te adoro. Virgem Maria Santíssima, eu te amo. Jesus Cristo, eu te adoro. Virgem Maria Santíssima, eu te amo. Jesus Cristo, eu te adoro. Virgem Maria Santíssima, eu te amo. Jesus Cristo, eu te adoro. Virgem Maria Santíssima, eu te amo. Jesus Cristo, eu te adoro. Virgem Maria Santíssima, eu te amo. Jesus Cristo, eu te adoro. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Virgem Maria Santíssima, eu te amo. Jesus Cristo, eu te adoro. Virgem Maria Santíssima, eu te amo. Jesus Cristo, eu te adoro. Virgem Maria Santíssima, eu te amo. Jesus Cristo, eu te adoro. Virgem Maria Santíssima, eu te amo. Jesus Cristo, eu te adoro. Virgem Maria Santíssima, eu te amo. Jesus Cristo, eu te adoro. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Senhor, fazei instrumento de vossa paz, onde houver ódio que eu leve o amor, onde houver ofensa que eu leve o perdão, onde houver discórdia que eu leve a união, onde houver dúvidas que eu leve a fé, onde houver erro que eu leve a verdade, onde houver desespero que eu leve a esperança, onde houver tristeza que eu leve a alegria, onde houver trevas que eu leve a luz. Ó Mestre, fazer que eu procure mais, consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoado que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna.
sei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Senhor meu Deus, pois sois imensamente grande, obrigado pelo vosso grande amor para com todos os seres humanos e todas as vossas criaturas. Concedei a paz interior em cada coração. Concedei a paz também aos países que estão em guerra. Diz-me, bom Senhor, teu são o louvor, a honra, toda a glória e toda a bênção. Só a ti, ó Deus Altíssimo, todo bem são devidos, nenhum homem é digno de mencionar-te. Louvado sejas, meu Senhor, com todas as criaturas, especialmente irmão, só com sua luz. Ele é belo e radiante, com grande esplendor. De ti, ó Altíssimo, é a imagem. Louvado sejas, meu Senhor, pela lua e as estrelas, que no céu as formastes claras e belas. Louvado sejas pelo irmão vento, pelo ar sereno e o tempo. As tuas criaturas dá sustento. Louvado sejas, meu Senhor, pela nossa irmã água, que é humilde, casta e útil e preciosa. Louvado sejas pelo irmão fogo, pelo qual iluminas a noite. Ele é belo, vigoroso, jocundo e forte. Louvado sejas, meu Senhor, pela nossa Mãe Terra, é ela que nos sustenta e governa. Louvado sejas, meu Senhor, pelos frutos que produz, e flores coloridas e verde ervas. Louvado sejas, meu Senhor, pelos que perdoam com teu amor, e suportam enfermidades e tribulações. Bem-aventurados são aqueles que sustentam a paz, que por ti, ó Altíssimo, serão coroados. Louvado sejas, meu Senhor, pela morte corporal, do qual homem algum pode escapar. Felizes que ela achar, conforme a sua vontade, porque a morte segunda não lhes fará mal.
Jesus Cristo é minha vida, é minha vida, aleluia. No Senhor ponho a minha esperança, porque nele confio. Ele é minha luz e salvação, o meu caminho seguro. Jesus Cristo é minha vida, aleluia, aleluia. Jesus Cristo é minha vida, é minha vida. Fez em meu favor. Jesus Cristo é minha vida, aleluia, aleluia. Jesus Cristo é minha vida, é minha vida, aleluia. Elevo o cálice da minha salvação, invocando o Senhor, pois ao seu nome os joelhos se dobram em todo lugar. Jesus Cristo é minha vida, aleluia, aleluia. Jesus Cristo é minha vida, é minha vida, aleluia. Jesus Cristo é minha vida, aleluia, aleluia. Jesus Cristo é minha vida, é minha vida, aleluia. Jesus Cristo é minha vida, aleluia, aleluia. Jesus Cristo é minha vida, vida, aleluia. Jesus Cristo é minha vida, aleluia, aleluia. Jesus Cristo é minha vida, é minha vida. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Fiquem com Deus.